dia, gente, tudo bem? Mais um vídeo no canal. E esse vídeo eu vou mostrar pra vocês a árvore de Natal que eu montei, gente. O vídeo passado eu mostrei pra vocês que eu já tinha feito a decoração desde o mês de outubro aqui em casa. E a árvore foi montada agora, em novembro mesmo. Eu montei, eu tava pensando muito, gente, eu queria muito montar, mas eu tava pensando muito se valeria a pena. Por causa do Arthur, mexer. E eu descobri que a minha árvore é menos pesada do que eu imaginava, ela é até leve. Então, tipo, se acontecer, Deus livre que não, um acidente dele puxar e cair em cima dele não vai machucar, não, sabe? E aí, gente, a minha árvore é o seguinte: eu coloquei tudo quanto tem enfeite nela. Eu gosto dela bem colorida, bem natalina. Ela é uma árvore que ela é pra área externa, então ela tem um vaso nela, tipo, pra colocar na porta de casa, só que na entrada. Só que eu gostei por isso mesmo, por ela ter esse vaso. Então eu comprei ela em 2015, só que tem 3 anos que a gente não montava, por vários aspectos, né? 2015 a gente montou, 2016 a gente montou, minha família veio passar Natal aqui, meus pais, minha irmã, meu cunhado. Até então ninguém tinha neném. Quando foi 2017, eu tava grávida e a gente foi passar o Natal no Brasil. Então eu tava com barrigão, tá, ia viajar, passar o mês fora, porque que eu ia montar a árvore? Então eu não montei. Quando foi 2018, o Arthur tava engatinhando. E aí eu fiquei pensando, gente, eu não vou colocar a árvore, porque. Mentira, ele tava engatinhando, não. Ele tava com 8 meses. E a gente também ia passar Natal no Brasil. Então, para que eu ia montar, né? Correria com criança, viagem fora 1 mês. Quando foi em 2019, eu não montei, porque a gente foi passar Natal na casa de amigos e o Arthur tava andando e ele pegava tudo, mexia em tudo, eu fiquei com medo de cair em cima dele, não montei. E quando foi. E também eu tava grávida com o barrigão do Nicolas. Gente, todo ano na gravidez. E eu falei, gente, que trabalheira montar a árvore grávida, com barrigão, com o risco do Arthur ficar puxando. Como em 2020 nós não vamos viajar por causa, né, desse vírus que está aí no ar, nós não vamos passar na casa de ninguém também por causa do vírus, nós vamos passar aqui em casa. E eu pensei, vou montar a árvore. O Arthur já tá com 2 anos, ele ainda continua mexendo, gente, porque é coisa de criança, curiosidade, ele quer mexer, ele coloca a mãozinha. Ele vibrou com a árvore de Natal, ele amou. Então, quando escurece, a gente já liga ela e assim, ele amou. E todo ano eu quero tirar foto deles na árvore de Natal com a gente. Eu quero ver se eu compro até pijama igual. Vamos ver se eu consigo, né? Porque eu não quero nada muito caro, porque só pra usar uma noite. Depois pode continuar usando, né? Mas vocês entenderam. A minha árvore, então, gente, ela é uma árvore que. Ela é maior que eu, mais alta que eu. É uma árvore que eu sempre quis ela lá atrás. Sempre quis ter. Quem acompanha aquele canal há mais tempo já viu ela. Eu tô fazendo almoço, gente, tem que olhar meu arroz. Já viu ela. Porque eu já mostrei em 2015, 2016. E é mesmo. Então, meus enfeites são os mesmos. Eu não vou comprar enfeites novos. Enquanto o Arthur tiver essa coisa de mexer e tal, de querer ver. Olha que árvore linda, vermelha lá fora. Olha só, aqui tá tudo colorido, olha, de outono. Brilha demais, né? Outono é lindo. Hoje vai chover durante o dia inteiro. Então, não dá pra gente passear lá fora. Não dá pra eles brincar lá fora. Ontem ele brincou, tava uma delícia o dia. É assim que é onde a gente mora, não tem jeito. Então vamos lá, gente, eu vou mostrar a árvore pra vocês, porque o neném tá chorando, ele quer ir pro chão brincar, e a minha vida é uma correria, e eu resolvi mostrar pra vocês mesmo assim, tá? Ó, essa é a árvore, tá vendo? Ela tem um vaso que eu falei, hein? E ela é alta. Peraí que a mamãe vai pegar a sua chupeta que caiu. Olha a árvore lá fora, que linda. Aqui eu coloquei só um sininho, não coloquei mais nada, porque minha sala já tá cheia de brinquedo, é muita informação, né? Tá bem cheia, tá vendo? Ela tem esses enfeites assim, olha. Como se fosse neve caindo, né? Tem flocos de neve dourado. Tem flocos de neve prata. A árvore já veio com essas folhas assim diferentes. Assim. Assim. E assim, ó. Tá vendo? Então ela parece muito um pinheiro de verdade. Aí tem aqui, olha, frutinhas e pinhas que já vem nela também, olha. Nela toda, fora. Coloquei bolinhas de vários formatos diferentes no prata e dourado. Tá vendo? Tem várias diferentes, tal, que a gente comprou um tempo atrás, veio. Isso aqui, olha, é do. Confraternização das Mulheres da Igreja ano passado. Aí eu ganhei este. Este, olha que lindo, é de biscuit. O outro, cadê o outro, gente? Tomara que o Arthur não tenha pego, porque. Pegando tudo. Cadê o outro?
Aqui, ó. O boneco de neve. Aí eu tenho umas estrelinhas que eu comprei muito tempo atrás também. Acabou de tirar uma. Esses tamborzinhos, gente. Muito simplesinho, né? Esse aqui imita biscoito de Natal. Um biscoitinho. Aí eu tenho ali a letra C e M, porque só o que tinha. A gente não tinha criança ainda na época, né? 2015. Os enfeites são antigos, como eu disse. Tem maçãzinha, eu acho lindo as maçãzinhas. Tudo muito simples. Arthur! Tá aprontando com o irmão. Esse enfeite aqui, gente, a gente ganhou ano passado. E é personalizado, olha. Tem nossos nomes. Tem aqui o medinho do Papai Noel, o Arthur fica doido querendo pegar. Então é a árvore, gente. Ela veio com as luzes douradas. Eu tenho uma luz colorida também, mas eu não coloquei ainda não. E aqui na janela a gente colocou uma luz de LED em formato de flocos de neve, olha. Tá vendo? Eu vou deixar pra vocês passando então, gente. Ela acesa pra vocês verem, tá bom? E as crianças estão aqui, ó. Arthur fazendo hora com o irmão dele. Oh, meu Deus, tadinho. Arthur colocou o boné no seu filho. Cuidado com o neném. Você colocou o boné no seu irmão? Ó, ó, ó. Isso não pode. Isso é perigoso. Deixa isso aqui. Tira isso da mão, isso é perigoso. É isso. Você colocou o boné no Nicolas, filho? Foi? Nicolas! Oi, meu amor, você tá de boné. Ai, meu Deus, eu amo demais esses dois. Eu amo demais esses dois. Eu amo demais, eu amo demais, eu amo demais. Eu amo demais, eu amo demais. De Natal acesa a manhã inteira. Tá vendo as luzinhas aqui, ó? E agora que eu vou desligar ela, porque agora que o sol resolveu sair, gente. E já são. Quer ver? Vou olhar a hora pra vocês. Deixa eu guardar aqui. Ai, gente, não sei a hora. São quase 11 horas da manhã. Se você. E hoje vai ficar chuvoso, igual ontem também. Não tem muita coisa, né? E é isso, gente. O vídeo, vocês viram que eu fiz a unha. E tô fazendo de vez em quando com esmalte de gel. Porque pra mim dura a mesma coisa. Dura nada. Só que a questão de secar na hora. Então eu já pinto e já seca. Eu não tenho que ficar esperando, porque eu não tenho tempo pra esperar secar. Eu pinto a unha, o menino precisa de trocar uma fralda, de fazer alguma coisa. Então acaba que eu não pinto unha. Mas durabilidade pra mim é a mesma coisa, ou até menos. E o negócio é que, por exemplo, você precisa sair, aí sua unha não tá pintada, você pinta, já seca e já sai, entendeu? Então, foi isso que aconteceu. Bicho, não mexe. Não pode estragar a árvore, né, filho? Senão no Natal, como é que nós vamos colocar presente nela? Eu quero colocar mais enfeites vermelhos, tá vendo? Tá pouco. Eu acho que eu tenho lá em cima. Eu vou colocar. Eu mostrei pra vocês que a gente colocou quadro na casa? Nem sei, gente. Acho que eu fiz vídeos e nem chegou aí pro ar. Coloquei quadros aqui, coloquei ali, ó. E coloquei aqui também, porta-retrato. Se eu mostrei, tô mostrando de novo, tá? Então é isso, gente. Esse vídeo foi curto, curtinho, tá? Só pra mostrar pra vocês mesmo a árvore, como é que ficou. E a rotina é igual de tudo, então não vou ficar sendo repetitiva aqui não, tá? Tô com um coque aqui que eu fiz sem ver. Sabe quando você prende o cabelo nem vê o que você tá fazendo? É agora que eu percebi que eu fiz foi coque. Ai, gente, minha unha já estragou, entendeu? Já pintei aquele dia, já, ó, saiu tudo. É assim, nem de mãe. Não dura, mesmo sendo de gel, gente, não dura. Então é isso. Gente, eu comprei umas bolsas novas. Se vocês quiserem ver minhas bolsas novas, deixem nos comentários aqui. Se der bastante comentário falando o que quer, eu faço. Porque é um tipo de vídeo que às vezes a pessoa me pede muito. Igual os acessórios, um monte de gente pede.
Só que aí eu vou, filmo os acessórios e mostro. Aí sempre tem um engraçadinho que vem, assiste, nem gosta de acessórios, só pra criticar. Ah, você quer se amostrar. Entendeu? Ah, você tá querendo aparecer. E às vezes eu nem gosto de mostrar realmente, porque é uma coisa que pode até, sei lá, sabe? Não tem necessidade de se mostrar. Então, nossa, me pediram assim, muito, eu resolvi gravar. Eu acabei tirando do ar, gente, porque já não queria gravar. Fiz contra a minha vontade pra agradar quem pediu, porque foram muitas pessoas que pediram. Aí depois que eu coloquei, teve comentários necessários, fui e apaguei. Infelizmente. Porque, gente, se a pessoa não gosta de bolsa, pra que vai entrar no vídeo de bolsa? Se a pessoa não gosta de acessórios, pra que vai entrar no vídeo de acessórios? É a mesma coisa, eu que não ligo pra carro, vou clicar e procurar vídeo de carro. Sabe? É necessário a gente perder nosso tempo vendo coisas que a gente não gosta. A gente tem que ver coisas que a gente gosta. Porque já tem muita coisa na vida que a gente tem que fazer que a gente não gosta. Por exemplo, eu odeio colocar a roupa de cama nova. De ter que tirar aquele lição de elástico de fit e colocar de novo. Eu odeio, mas eu tenho que fazer isso, gente, né? A gente tem que trocar roupa de cama pra lavar. Hoje mesmo eu tô fazendo isso, tá bom? Fico nervosa quando eu tenho que colocar aquele lençol de elástico naquela cama grande sozinha, puxa de um lado e solta do outro. Vocês também ficam nervosos? Deixa aqui nos comentários o que, que vocês ficam nervosos de servir de casa, gente. Tem coisa de servir de casa que... E a gente tem que fazer, porque não é tudo que a gente só gosta que a gente tem que fazer. Então, se você pode escolher fazer uma coisa que você gosta, pra que, que eu vou escolher uma coisa que eu não gosto? Ainda mais o tempo que é precioso. O Arthur quer dar tchau. Arthur, dá tchau. Tchau. Nós vamos cair. Tchau. Tchau.